Antártica. Terra inóspita e gélida. Como o coração dos homens que despedaçam geleiras. É desequilíbrio, é dissimetria. Desaforo de gota em gota, que faz o copo transbordar de gerações secas por lucro. Para viver num falso luxo. Quando na realidade morre junto. Junto ao caos climático de uma Antártica líquida. Zonas de compensação pelo mundo, e a Antártica está 3 graus mais quente, com animais novos chegando no território. Na Península Antártica, 90% das geleiras já diminuíram de tamanho. E o nível do mar com certeza há de subir. Onde isso tudo vai dar?